Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Vamos a mais uma aula. Hoje nós vamos fazer aula de cardio local. O que que é isso? Nós vamos trabalhar a nossa parte do coração. Vamos fazer bastante exercício aeróbico, bastante, e vamos trabalhar também a parte de força muscular, ok? Então vamos lá. Acelerado, ó.
4, 3, 2 e vá. Soltou. Dobra o joelho. E toca.
continua olhando pra frente. Ó. E dobra o joelho. Oi. Sete. Acelera. Não para.
um pouquinho. Ai. Não tá. Vamos mudar essa música. Adele, vambora. Um beatinho de Adele, vai. Puxo o ar. Atenção. Direita, esquerda, frente. Direita, esquerda, trás. Frente, frente, trás, trás. Frente, frente. Esquerda é o seguinte, acelera. Aê, marchou. Esquentou um pouquinho, né? Música. 4, 5,
Aperta a barriguinha, aperta, solta o quadril e volta lá atrás do agachamento. 3, 2, 1. Pessoal, vamos trabalhar agora um pouquinho do glúteo e parte posterior da perna, tá? Então nós vamos trabalhar como? 4 apoios, apoiar aqui o cotovelo. Se alguém não puder ficar nessa posição, pode ficar de pé, apoiar na cadeira ou no sofá, como eu tô apoiada aqui, ó, e fazer aqui, ó. Ok? Quem não puder ficar no chão. Quem puder ficar no chão, vai apoiar cotovelo, barriguinha pra dentro, pé flexionado. Não é pé de bailarina esticadinho. Pé flexionado, esticou a perna, vai fazer o seguinte, ó. Vai subir, cruzar, subir e voltar. Ok? Prepara, 3, 2, 1, sobe, cruza, sobe, 1, sobe, cruza, sobe, 2, 3, 4, 5, 6, mais 6,
assim, ó. Quatro. Três. Dois. Um. Deixa a perna no alto e balança. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, desceu. Vai trocar. Só trocar de perna. Tô virando para vocês verem melhor. Esticado ao pé flexionado. 3, 2, 1. Só. Cruz. Só. 12. 11. 10. Muito cuidado com a coluna. Não deixa a coluna balançar. É só a perna. Ok? 7. Nada de balançar a coluna. 5, 4, 3, 2, balança lá em cima, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Desce o quadril. Desce. Vamos repetir. Só trocar de perna. Prepara. Pé flexionado. Barriga para dentro. 3, 2, 1. Ou cruzou, eu quero mais 12, 11, 10. O objetivo não é jogar a perna muito alta, não. 8, 7. A galera da dança que agora adora chutar a perna alta, agora não precisa. 5. 4, tomando muito cuidado com a coluna. 3, 2, bombei em cima. 12, é o pé flexionado, curtinho, curtinho. 2, ou descansa, não vou trocar agora não, quero mais 12 bombeando, tá? 4, 3, 2, vai. Quatro, três, dois, um. Joga o bumbum atrás. Alonga. Trocou lá. Ao pé flexionado. 3, 2, 1. Cruza. 1. 2. 3. 4. Pé flexionado. 5. Segura a coluna. 4. 3. 2, 1, bombeou, foi. 12, 11, 10, 9, 8. Aê! Falta mais uma, puxa o ar e vambora. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 4. 3, 2, 1. Que delícia, hein? Gente,
além da gente estar fortalecendo o nosso glúteo, nosso bumbum, a gente vai estar segurando a coluna, que é um músculo muito importante, tá? Ok, vamos deitar. Agora com a barriguinha para cima. Quem tava na cadeira ou no sofá, se puder deitar agora, a gente vai trabalhar abdômen. Hoje a gente vai trabalhar um pouquinho o abdômen, que eu tô boazinha hoje. Então a gente vai trabalhar um pouquinho o abdômen. Ó. Atenção. Nós vamos tentar subir o ombro e tirar o pé do chão, ó. Quem não puder, ou tira só o ombro, tá? Ou tira só a perna. Só não pode ficar parado. Prepara. 4, 3, 2 e puxa. Ou puxa 2. Não é lateral, é pra frente. Pra frente. Pra frente. 7. 8. Sente o abdômen contrair. Sente tirar o ombro do chão. 8. 7. Eu tô fazendo 20. 6. 5. Se não der, 4. Faz 15. 2. 1. Atenção. Agora eu vou tentar puxar, ó, os dois. Como eu tenho hiperlordose, que tá no meu buraquinho aqui de trás, é muito fundo, eu não vou encostar o pé no chão. Porque se eu encostar o pé no chão, vai forçar minha coluna, tá? Eu vou fazer sem encostar o pé no chão. 4, 3, 2, puxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 5. Leva o quadril, puxa o ar. Desce devagar. Mais uma vez. Desce devagar. Agora sim eu quero lateral. Tá? Um para cada lado, braço ao contrário da perna. 3, 2, 1, 2, 3. Bem grande. Vamos começar ainda. Eu tô pensando aqui pra onde eu vou hoje. Hoje eu acho que eu vou lá pra lagoa. Tá? Mas eu não vou dar a volta na lagoa inteira, não. É muito grande. Só a metade. Vamos lá. Pedalando. Pode começar. Música.
que eu me amarro nessa música. Vou acelerar um pouquinho essa pedalada. Pessoal, não para não. Não para, só mais um pouquinho. A gente vai chegar só até lá na água de coco. Vambora. Tá chegando, tá chegando. Mais um pouco. Chegou. Ó, balança um pouquinho de um lado pro outro. Continua aí, relaxando, que eu vou trocar o som. Abraça. Solta uma perna e abraça a outra. Bem pertinho. Troca. Piano agora para relaxar, jazz. Cabeça vai lá no joelho. Desce. Mais uma vez. Desceu. Quem puder, estica as pernas para cima, ó. Só o pé, flexione e estende o pé. Flexione e estende o pé. Aí, flexione o joelho devagar. Vira lateral. Vamos sentar devagar. Vai sentando devagar. Que delícia de música. Rotação do pescoço. Volta pelo outro lado.